Criciúma está cadastrando professores para vacina contra a Covid-19. A imunização do grupo deve começar amanhã em todo o estado. E aqui na cidade, eles precisam comprovar o vínculo com entidades de ensino. Então vamos agora com mais informações sobre esse assunto, em especial os professores que serão vacinados. A repórter Carol Carvalho vai nos trazer mais informações. Professores seriam vacinados a partir do dia 31. Mais um anúncio do governo do estado nas últimas horas antecipou essa vacinação dos profissionais da educação para a partir do dia 26, ou seja, a partir de amanhã. Em Criciúma, uma orientação para esse público é que eles façam uma declaração dizendo qual atividade quisessem nas escolas aqui do sul do estado, nas escolas da cidade, nesse caso, e que essa declaração seja assinada pelo diretor da unidade de ensino. Depois, os professores que já devem estar cadastrados no portal Minha Vacina devem anexar esse documento e, a partir daí, então, seguir as orientações para que sejam vacinados aqui na cidade de Criciúma. A vacinação só acontece com essa declaração e a declaração precisa estar anexada no portal Minha Vacina. A exemplo do que acontece, por exemplo, né, com pessoas com comorbidades que precisam anexar documentos, receitas, prontuários para que sejam vacinadas também. Até o momento, cerca de 67 mil pessoas já foram vacinadas contra a Covid-19 aqui na cidade de Criciúma. Além de idosos acima de 60 anos, a prefeitura também liberou vacinação para hipertensos acima de 50 anos de idade, que comprovem também, né, essa condição. Agora, para os profissionais de saúde, essa organização para começar a vacina a partir de amanhã. Além disso, para gestantes e puérperas com comorbidades também, pessoas com deficiências e autistas, todas essas pessoas estão sendo vacinadas aqui em Criciúma.